Galera, eu não sei se vocês estão conseguindo me ver, mas, galera, vocês viram esse bug, mano? Um bug muito bizarro. Eu tava jogando no meu save, galera, e o que que foi acontecer, cara? Eu contratei, né, uns caras pra ficarem, uns caras na minha gangue, né, pra ir comigo, porque eu ia viajar pra outro lugar, né, pra um lugar proibido. Pra ter mais segurança contra as 4 estrelas da polícia. Cara, quando eu fui sair do carro, os caras não saíam do carro. Os caras ficavam parados no carro. Isso não faz sentido. Em vez de os caras saírem junto comigo, não. Eu saio do carro, ando um pouquinho bem longe deles. Quando vou voltar, os caras já estão no carro. Eu fui bater no carro pra ver se eles saem do carro. Eles não saem do carro. Eles caro parado no carro. Cara, isso não faz sentido. Eu tive que ficar quieto porque minha mãe tava dormindo do meu lado. E ainda por cima, né? Tá minha mãe e meu pai dormindo. Aí, galera. E também o vestido ligado. É, cara, então. Pô, isso não é normal, galera. Isso é um bug. Isso aí é um bug, mano. Um bug muito bizarro, só se pode, né, cara? Vocês viram, né? Muito bizarro, galera. Eu nunca vi um bug daqueles, porra. É, galera, e o GTA San Andreas é de Xbox. É, galera. Então esse foi o vídeo, cara. Nossa, eu nunca vi um bug desse jeito. É, galera, se você gostou desse vídeo, deixa seu like. E é isso, galera, tamo junto, né? Valeu.